5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Deixa que eu cuide. Olha, te apresentando. Vem comigo. Guerra acabada. Isso vai ajudar. Objetivo aqui. É melhor ir pro objetivo. Mas eu tenho que perder a chance, né? Agradeço a assistência. Rosso chegou! Você está no ápice da sua performance. Objetivo A, capturado. Novo ponto de defesa. Objetivo B. Vitória!